A Bentley confirmou uma das maiores expectativas para os milionários brasileiros. A marca trará o Bentayga, seu primeiro SUV para o país. O modelo chegará ao Brasil até o fim de 2016. A expectativa é que 20 unidades do Bentayga sejam vendidas em toda a América do Sul no ano que vem. O Bentley Bentayga, equipado com um novo motor W12, considerado o 12 cilindros tecnicamente mais avançado do mundo. O 6.0 TSI oferece 608 cavalos de potência e 91,77 kgfm de torque. A promessa da montadora é que o conjunto leva as mais de 3 toneladas do veículo de 0 a 100 km por hora em 4,1 segundos.